Olá, professores! Guilherme Cerqueira na área apresentando para vocês mais um vídeo tutorial de algumas informações que são muito importantes para vocês que estão iniciando o processo de organização e de produção de aulas. É, no formato digital e aulas que vocês vão colocar em plataformas, e algumas informações são muito importantes que vocês vão aos poucos aprendendo. Nós já falamos um pouco sobre o básico: como se planejar, como organizar, como usar aplicativos, já falamos do OBS, já falamos do OCAN, já falamos também de como editar de um dos aplicativos de software que foi o caso do DaVinci, e você já está habituado, já está começando a iniciar o processo de gravação, e justamente hoje nós vamos apresentar algumas informações muito importantes na hora de você produzir sua videoaula. Quais são essas informações? Iluminação, microfonação e estrutura da aula. Antes de iniciar a microfonação, a iluminação e a estrutura da aula, eu quero que vocês entendam o seguinte: você pode se perguntar, é, mas qual é o, o tempo ideal para eu gravar cada item desse? Qual é o melhor tempo? Quanto tempo eu posso trabalhar? E eu coloquei aqui para vocês cinco exemplos importantes de sugestão de tempo. Primeiro, um vídeo como esse aqui, ou como qualquer uma vídeo ou qualquer outro vídeo, você vai trabalhar em média, 10 minutos, para que o vídeo não fique cansativo. Se você for trabalhar no Insta, fazer um vídeo para convidar os seus alunos ou convidar uma comunidade para participar desse material, você tem que trabalhar no Insta até um minuto, a não ser que você use o IGTV, que pode ser até 10 minutos. Entrevista, que é um recurso muito legal para você trabalhar, é uma entrevista, chamar um convidado, fazer um bate-bola com ele sobre um determinado assunto. É bom sempre trabalhar. No máximo, 30 minutos é um tempo ideal. E uma live, né? Ok, vocês vão trabalhar transmitindo ao vivo, é, conversando com as pessoas através das redes sociais ao vivo, o máximo de uma live. Somente até 60 minutos está muito bom para uma live. Apesar que a gente tem visto <laughs> nesse período de, de confinamento né? algumas lives de uns cantores aí de 3 horas, 4 horas, mais, é diversão. Né? Então é bem diferente de uma videoaula ou de uma informação. Então a gente preza por esse tempo para que não fique tão demorado. Iluminação: bom, é bem simples. Você vai iniciar um processo de organização do seu set de gravação. como esse aqui, bem pequeno, uma estrutura mas que tem uma iluminação. Isso é importante. Não dá para você gravar o seu vídeo somente com a luz normal da sua casa. Você precisa trabalhar com uma luz melhor mais forte. Essa aqui ela é profissional que eu estou usando, rebatido no teto e só tem essa, mas você pode trabalhar como com a lâmpada LED, ela é fria, ela é barata. Existem aqueles bocais que tem é, o interruptor, né, Que já vai direto na tomada. Você pode colocar uma régua de força, né, uma extensão, e plugar dois, duas lâmpadas dessa de 9 watts. Aí dá para você iluminar, colocar ela reba rebatida no teto e dar essa suavizada assim no ambiente, como está aqui. Então você, dá para você trabalhar apenas com essas lâmpadas LED. Não dá, não dá para você trabalhar com a luz profissional, é um pouco cara. Você pode até trabalhar com softbox. Vou colocar aqui o nome softbox. Você pode procurar é, na internet. E tem pessoas que também fabricam o seu próprio é, softbox. Que eles usam uma, uma, uma pequena sigla chamada DI. Y que é do it yourself se você procurar DIY e colocar softbox, você vai ver um monte de gente que cria com lâmpada LED, com lâmpada fluorescente, com caixa de papelão, vão fazendo diversos tipos de softbox bem baratos e que funcionam muito bem. Tem também o balde box, que as pessoas compram um balde desses de R$ reveste ele todo de papel laminado e põe um bocal com uma lâmpada fluorescente dentro, funciona muito bem. São muitas ideias que você pode procurar na internet e com um custo bem barato você fazer o seu softbox e trabalhar com uma luz mais diferenciada, mais legal, mas a iluminação é muito importante para não ficar muito sombra, para não ficar escuro. Microfonação. Esse é um importante ponto, porque nós temos na videoaula dois elementos. Nós temos o vídeo e nós temos o áudio eles dois juntos formam a videoaula mas para que você tenha uma boa estrutura um bom material você tem que ter um áudio bom e você tem que ter um vídeo muito bom os dois têm que estar numa excelente qualidade então eu tenho uma sugestão muito legal você pega o seu celular que você vai usar ele como câmera o seu celular comum e você vai comprar numa loja, é bem baratinho, um microfone ó, de lapela, próprio para celular. Ele vem com uma garra para você prender e o plugue para você usar. Você pluga ele no fone, onde seria o fone, e automaticamente ele reconhece porque ele já é para celular. Põe debaixo da roupa, isso aqui prende aqui por debaixo da roupa. Você Prende o microfone por debaixo, eu estou usando aqui por cima, mas essa você tem que colocar por debaixo. E aí você usa esses, esses tripés que a gente trabalha, quem é Uber, trabalha com esses tripézinhos que põe no carro para segurar o celular. Você pode usar um desse para prender o celular, pluga em cima da mesa, pode colocar na horizontal, que é mais indicado, você coloca o, o celular na, na horizontal. Preste atenção que eu estou colocando aqui, mas o certo é usar a câmera traseira que tem melhor qualidade. Então você prega isso na mesa e pronto, você já tem o seu set, microfone bom e a câmera do celular excelente. Pronto, você já tem os dois principais itens para gravar sua vídeo com qualidade. Você tem um áudio, vai ter um áudio de qualidade e vai ter um vídeo de qualidade. Quando o professor aparece, quando o professor humaniza a videoaula, ele mostra o rosto, ele está aqui na frente apresentando para vocês, boa lá, alunos e tal. Esse aqui é a parte que nós chamamos de cabeça ou sonora. É o que? É a parte que você está na frente, a parte que você está em on. Na, na, na linguagem, a gente fala a parte em on. E a parte em off é quando eu saio e ó, aparece esse slide aí significa que eu não estou aqui com vocês, mas eu estou em off, eu não estou aparecendo. Agora eu me apresento para vocês, eu estou em on e o áudio continua aqui do mesmo jeito. Entenderam? Então nós vamos passar para a outra parte, que é as estruturas, as principais estruturas de uma videoaula. A primeira estrutura é essa bem aí, chamada básica. Por quê? Porque ela tem apenas poucos elementos. Você tem uma vinheta de abertura você tem a apresentação do seu slide, que é a narrativa do slide. Esse slide está aparecendo na tela. E depois você tem o outra vinheta de encerramento. Então, essa estrutura é bem simples. Tem uma vinheta, abriu, terminou. Obrigado, bons estudos e pô, Entrou vinheta novamente. Essa é a estrutura mais simples e mais básica da videoaula. Outra estrutura é a intermediária. Eu vou chamar assim de intermediária. Que é o que? Ela já tem outra estrutura, aparece uma outra estrutura, que é o quê? Aparece a vinheta, você tem a cabeça, a sonora, o que o professor apresenta lá, alunos, ele está aparecendo em um, e depois entra a narrativa dos slides, onde ele vai explicando toda a sua aula. Depois ele volta para amarrar o assunto e dizer: olha. E esse aí foi a nossa, a nossa matéria de hoje. Espero que vocês tenham entendido e aparece e bota o e-mail dele para caso, caso tenha alguma dúvida. E depois entra a vinheta e encerra. Essa chamamos de, eu vou chamar de intermediário, mas é uma coisa que não é tão simples, mas também não é tão complicado. E por último essa outra estrutura que eu vou classificar ela como avançada. O que isso quer dizer? Ela já é mais rebuscada, ela já tem muitos, muito mais cortes. Entra a hora a vinheta, entra o professor, entra o slide, entra o professor de novo, vai o slide, professor fica revezando várias vezes. E isso vai enriquecendo mais essa dinâmica da aula e depois encerra com uma vinheta. Essa aula de hoje nós apresentamos essa estrutura dos vídeos, a microfonação, que é importante ter uma qualidade de áudio, você precisa ter um áudio de qualidade. E também um vídeo bom. E aí vocês já podem testar e experimentar esse, essa nova estrutura colocando mais humanização no seu, na sua videoaula, mostrando um pouco mais o professor aparecendo, ok? Bom, bons testes, né? Boas experimentações. Espero que a gente se encontre novamente, ok? Grande abraço.